A primeira coisa que me disseram quando a quarentena começou foi: tente não ficar louca. Louca? Como eu ficaria louca dentro de casa? Eu tô sempre em casa, mesmo sem o vírus. Mas, mesmo assim, eu levei o conselho a sério. Me disseram que, pra não ficar louco, é necessário manter a mente ativa. Tudo bem? Jogos estão aí pra isso, né? Ok, talvez jogar por dias e dias seguidos não seja algo que alguém são faça. Então resolvi ir pra floresta pra parecer uma caçadora experiente. Mas aí eu lembrei que eram os animais selvagens que transmitiram vírus e que... coitados dos bichinhos, né? Então eu voltei pra casa. Eu comecei a meditar bastante nesse tempo. Eu percebi que eu não sabia o que significava ser louco. Durante toda a minha vida, eu fiquei dentro de casa, saindo apenas pra ir pra escola e pra voltar. E eu achava isso super normal, antes de todo mundo ser obrigado a ter a mesma rotina do que eu. Eu tava vendo todo mundo ficar desesperado pra sair de casa e socializar, enquanto que eu... bem, eu mantive a minha vida normal. E então eu percebi que... eu não mudei. As pessoas que sim. E então, eu meditei novamente. Chegando à conclusão que eu tava realmente mais pensativa do que o normal. Talvez seja porque eu briguei com o tigrão, mas isso não veio ao caso. E eu cheguei à conclusão de que eu me contento com as coisas mais simples. E que tá tudo bem ser assim. Mesmo que eu acabe parecendo muito na minha. É legal dançar errado e me divertir igual uma criança. Tente não ficar louca. Pois é. Nessa quarentena eu acabei descobrindo algo sobre mim, afinal. Eu já era louca. E continuo sendo louca. E isso até que é bem maneiro.